Bom dia, Vinícius. Bom dia. Tudo bem? Sim. Tá sumido, Vinícius. Pois é. Menino! Quase não aparece nas aulas, mas tem participado das outras aulas? Sim, é porque nas quinta-feira eu mal participo das aulas da quinta, mas agora eu tô participando mais. Ó, tem que participar, né? Principalmente agora. Tá quase na hora da gente voltar para a escola, para não ficar perdido, né? Logo, logo a gente está voltando, já estamos na contagem regressiva. Só um minutinho que a gente já vai começar, tá bom? O pessoal entra, chega mais gente. Se quiser, já pegando o livro de arte, Vinícius, a gente vai trabalhar uma revisão, né, uma retomada dos conteúdos que estarão na nossa avaliação de amanhã. É, na página 2, o livro. Aí, só um minutinho, aí a gente começa. Será mais um, tá bom? Esse friozinho, o pessoal fica dormindo. Eu já enviei o link no grupo. E esquece da aula. Se quiser também pegar um marcador de página. Que aí você pode ir marcando algumas informações importantes. Matheus chegando. Bom dia, Matheus. Bom dia. Tudo bem? Sim. Matheus, já pega o seu livro na página 2, por favor. Eu não tenho livro 2 ainda não. Ah, tá. Mas aí dá para você acompanhar. Então, pega seu caderno, que aí você pode fazer alguma anotação, porque a gente vai retomar algumas informações relacionadas ao conteúdo do capítulo 2, que fala sobre a arte moderna. Tá bom? A gente já vai começar agora, então. Vamos lá então, pessoas. O pessoal que for chegando vai se situando. Olha só. Bom dia de novo, Vinícius e Felipe. Hoje, então, nós vamos retomar. Deixa eu só aumentar aqui a minha tela. Isso. Ana Beatriz, bom dia também, Ana. Bom dia. É, Ana, nós vamos trabalhar com o livro, tá? Na página 2, a gente vai retomar alguns conteúdos que são importantes para a avaliação de vocês, tá bom?
Amanhã, lembrando, é a prova 1 de arte. Vai estar disponível a partir das 8h30, 8h50, por aí. E vocês têm até as 16 horas para finalizar. Lembrando que só pode ser um envio, tá? Então, se você abrir a prova e começar a fazer e enviar, aí ok, acabou. Se você abrir a prova, começar a fazer lá, vou parar aqui um pouquinho, vou fechar, não vou enviar não, só vou fechar tudo. Você perde tudo, aí depois você tem que recomeçar, tá bom? Então, o interessante é já se organizar no local, no horário, que você consiga começar e terminar. Aí, de repente, pode pensar assim, tia, eu posso consultar o meu material na hora da avaliação? Não tem problema nenhum, pessoal. Você pode consultar o seu material, porque é uma forma também de você aprender, né? Você tá ali consultando, automaticamente você também está assimilando. Mas o interessante é você tentar primeiro fazer e depois você esclarece as dúvidas lá no seu livro didático. É, todas as questões estão retiradas do livro didático, não tem outros materiais, não. É o próprio livro nosso aqui do Solução Conquista. Então, aqui, na página 2, no capítulo 2, nós começamos a falar em relação à arte moderna do século XX. E aí, dentro da arte moderna do século XX, nós trabalhamos três movimentos já, que foi o fauvismo, tá? Se escreve fauvismo, mas pronuncia fauvismo. O fauvismo, o cubismo e o abstracionismo, que foi o último da aula passada. E aí, a gente utiliza nessa expressão arte moderna para indicar a produção artística que marcou a primeira metade do século XX. Então, essa produção da arte moderna, ela acaba se diferenciando muito em relação aos movimentos anteriores. Porque a gente vinha de movimentos que eram chamados de arte academicista, né? Arte acadêmica, ou arte tradicional, que é uma arte mais figurativa, né? Uma arte que os artistas se preocupavam em reproduzir um objeto, uma figura, da mesma forma como eles estavam ali visualizando. Então, por isso que se chama academicista, sempre respeitando as mesmas cores. Então, vou dar um exemplo bem simples. Ao reproduzir uma árvore, por exemplo, eles não se arriscavam a mudar as cores ou o tamanho daquela árvore que estava sendo reproduzida. Eles utilizavam a mesma proporção, a mesma cor da árvore, enfim, era bem, seguia bem aquilo que eles estavam observando. Quando a gente chega nesse contexto da arte moderna, há uma liberdade de. Não há mais a preocupação de você reproduzir fielmente um objeto, mas se trabalha muito com as emoções, com os sentimentos do artista. Então, se torna uma arte onde há uma percepção maior em relação à forma, à cor, à luz. Né? Se quebra, se rompe com alguns modelos, né, estabelecidos pela arte tradicional. E com isso surgem vários movimentos, né, o fauvismo, o cubismo, o futurismo, o abstracionismo. E dentre desses movimentos, dadaísmo, surrealismo, e dentre esses movimentos que surgiram, nós já conversamos sobre três, que é o fauvismo, que foi o cubismo e o abstracionismo. E a gente vai conversar um pouquinho, retomar, né, algumas informações relacionadas a esses três movimentos, né, que culminaram aí no século XX, na metade do século XX, denominado como arte moderna, tá bom? Então, vamos começar pelo fauvismo. Inclusive, a gente chegou a ver um vídeo relacionado ao fauvismo, foi enviado para vocês. E é bem interessante
não assistiu a assistir, porque o fovismo, ele é intitulado como o começo de tudo. O começo desse movimento de libertação, de expressão lá da Idade Moderna, o começo da Idade Moderna. Então, o fovismo, ele é considerado o ponto marco, né, de início do movimento modernista, né, desse período da arte moderna. Então, não esqueçam disso. Então, o fovismo, ele é considerado o marco de início do modernismo. E foi justamente no ano de 1905, né, em Paris, durante a realização de um evento, né, lá no Salão de Outono, onde jovens pintores, né, apresentaram obras que não seguiam aquele padrão, aquela proporção convencional. Muito pelo contrário, eram obras que tinham assim muita expressão, muitas intensas. E eram obras que fugiam totalmente, né, do padrão dos artistas impressionistas, né, dos artistas anteriores, né, que estavam ali expondo também. E aí, olha só que interessante, né? Esses artistas, essas obras foram assim, nossa, que coisa feia, né? Não tem nada a ver isso aqui, mal feito, os contornos, porque esse não tinha essa preocupação de contornar, de pintar, né, de forma assim perfeita. Se a gente lembrar, né, das obras do Van Gogh, a gente vai ver que eram pinceladas grossas, né? Não tinha aquela preocupação de fazer contornos, nada disso. E era isso aí que eles viam no fauvismo. E fauvismo tem o significado de feras. Os fauvistas eram chamados de porque eles não seguiam os padrões dos artistas impressionistas, né? Não seguiam os padrões da arte convencional, aquela arte figurativa, aquela arte denominada de bonita, né? E essa arte dos fauvistas era chamada de muito feia mesmo, porque não seguia esses padrões que eles achavam que era o correto, que era o bonito. Então, a característica mais fauvista do fauvismo, lá na página 3, quem quiser marcar aí com o marcador de texto, na página 3, do ladinho do quadro, O Porto de Colliori, a característica mais marcante do fauvismo é não se preocupar em representar fielmente a natureza, tanto em relação às cores quanto em relação às formas. Marquem isso, por favor. Era uma característica do fauvismo, não tinha preocupação em representar fielmente a natureza. Aliás, não tinha preocupação de representar fielmente nada, nenhum objeto. Então, é um desenho livre. Né? Era um desenho que não tinha preocupação de contornar, não tinha preocupação de usar as mesmas cores daquele objeto, daquela figura, daquela imagem que estava sendo representada. Ficou aqui para vocês, pessoal. Ouviu sim ou ouviu não? Sim. Tá, então eu só vou repetir uma informação aqui, também em relação aos fauvistas, que tudo isso que eu estou falando está aqui no nosso livro, tá bom? Eles utilizavam também cores puras, né? Eles não misturavam cores, fazia aquelas misturinhas de cores, não. Eles utilizavam as cores puras mesmo, mas com muita intensidade, né? As cores bem fortes. Bem, então a gente viu então a característica principal do fauvismo, que é não se preocupar em representar fielmente as formas e nem as cores em relação à natureza. Bem, nós temos aqui o maior representante do fauvismo, Henri Matisse. Anote esse nome, por favor. Então, o maior representante do fauvismo é Henri Matisse, né? O Henri Matisse, ele faleceu em 1954, e aí a gente chegou até a fazer um trabalho relacionado à obra do Henri Matisse, né, que foi colagem, que foi pintura com tesouras,
né, que foi uma técnica que ele criou já nos últimos 15 anos de vida, porque ele desenvolveu uma doença, o Henri Matisse, devido ao uso por muito tempo, né, com tintas. Daquela época não tinha todo um preparo, então causava muita alergia, problemas respiratórios. Hoje a gente tem as tintas antialérgicas, né? Tintas com menos cheiro forte, mas naquela época não tinha toda essa tecnologia para melhorar essa tinta. E aí ele desenvolveu algumas doenças e com isso ele não conseguiu mais, não conseguia mais pintar, não conseguia mais ter contato com essas tintas. E aí, o que que ele iria fazer? Porque ele tinha todo um poder criativo. Então, ele teve a genial ideia de ter um assistente que pintava as folhas nas cores que ele desejava. E aí, depois de posse dessas folhas, ele fazia os desenhos, né, o que ele queria, recortava as formas. E aí, no quadro, ele ia fazendo as suas composições, que foi um trabalho que eu sugeri que vocês fizessem, que ele chamou de pintura com tesouras. Então, um cara muito genial. Mas além do Henri Matisse, a gente também vai ter outros pintores que se destacaram, né? O André Derain, o Henri Manguy e o Albert Magritte. Então, esses artistas também foram importantes aí para o fauvismo. Mas, dentre todos, o mais importante, então, a gente não pode esquecer, que é o Henri Matisse. E lá na página 4, como o cara era mesmo, veio aí um capítulo, né, digamos assim, um subitem, dedicado a falar sobre ele, né, dedicado a falar da obra do Henri Matisse. Então, o Henri Matisse nasceu na França, isso tem lá no nosso livro na página 4, quem quiser acompanhar. Ele foi o pintor, ele foi escultor, ele foi um artista gráfico com grande influência no século XX, tá? A sua predominava temas leves, ele não tinha intenção de críticas, né? Então, ele era um artista bem suave mesmo. A obra dele tinha intenção de passar tranquilidade, de passar leveza, harmonia, mesmo no meio, né, dessas cores, dessas composições bem misturadas, mas ele não tinha intenção de chocar, né, de trazer o drama, o sofrimento, como a gente vê em várias outras obras, principalmente no barroco, né? Se vocês lembrarem de quando nós estudamos o barroco tinha esse objetivo do apelo emocional, né, de chocar as pessoas pelas cenas pintadas. Mas na obra do Henri Matisse, não. Né? Os temas eram bem leves, usava cores puras, formas planas, né? Ele queria muito, ele dentro da obra dele, ele tem a combinação de formas geométrica, né, de formas semelhantes às formas de plantas, a combinação, né, entre essas diferentes cores e formas. Então, essa era uma das técnicas que o Henri Matisse utilizava aqui nas suas obras, ok? Então ele foi considerado aí o pintor da escola fauvista, né? Ou seja, como ele foi o primeiro praticamente a esse trabalho diferenciado, sem se preocupar com essa arte figurativa de representar. Então, praticamente muitos artistas que surgiram depois passaram aí pelas dicas, né, pela escola do Henri Matisse. Falei em relação à saúde dele, né? Ele passou a ter uma saúde muito debilitada, então nos últimos anos, né, de sua vida, mais exatamente nos 15 anos, ele desenvolveu a técnica de colagem. E essa técnica de colagem que ele chamava pintura com tesoura. Anote isso, por favor. Tá? Então, a pintura com tesoura que a tia Ozana acabou de explicar e que vocês também fizeram, né? Ele tinha uma pessoa que pintava as folhas em cores diversas para ele, depois ele desenhava nessas folhas, recortava e fazia essas montagens. Inclusive, aqui na página 4, na página
Aliás, o da página 5, perdão. O da página 5 é um trabalho que ele fez, né, com colagens, ó. A tristeza do rei, então utilizou guache sobre papel montado, sobre tela com colagens. Então foi uma técnica que ele usou aqui, certo? Então a gente, é importante vocês retomarem aí um pouquinho da história do Henri Matisse, que deu aí o marco para o cubismo. Bem, agora então nós vamos falar um pouquinho do cubismo. E uma das características assim que a gente já identifica bem de cara no cubismo é o uso muito da geometrização. O que que é isso, geometrização? É o uso das formas geométricas na composição do trabalho, né? Na composição da obra. E uma outra característica é que dentro da a intenção, né? Há todo um trabalho de mostrar todas as figuras de uma só vez, estão dentro de um plano que a gente chama de bidimensional, tá? Você consegue ver todas as partes da figura num plano só. Então, isso também é uma característica do cubismo. Além do uso da geometrização, a questão também das formas serem mostradas aí de uma vez só. E também uma outra característica do cubismo é a fragmentação, ou seja, há uma decomposição das partes, né? Vamos dividir as partes, e essas partes aí são montadas. Então, não tem aquela preocupação de você montar uma figura inteira, né? Mas não, há esse trabalho de decompor e aí e misturando essas partes na composição do desenho. E quem é, né, os artistas e os mais importantes, que são os precursores desse movimento, que são lembrados aí, nossa, falo de cubismo, eu lembro desses artistas. Nós vamos ter dois, que é o Pablo Picasso e o Georges Braque, tá? Então, os dois, lá em 1907, eles trouxeram essa ideia aí do cubismo, que também tem por objetivo romper com a ideia dessa arte imitativa da natureza. O mesmo caso do fauvistas, né? De romper com essa coisa de representar o objeto, né? A natureza de forma igual, né? Imitando cores, tamanho, forma, tudo. Eles trazem um novo jeito de perceber as formas. Eles trazem um novo jeito de perceber os espaços. Então, dentro do cubismo, eles têm a técnica principalmente de usar a geometria, né, as formas geométricas, a fragmentação e as figuras num plano que vão se misturando ali. Então, são três características importantes que a gente já identifica. Quando a gente vai avaliar um quadro, a gente consegue perceber claramente logo de cara que é um quadro que traz, que tem as características desse movimento cubista. Então, uma das características que eu sempre falo, que é muito nítida, é o uso das formas geométricas. Como a gente pode ver aqui, as meninas de Avion, né, que é um dos quadros famosos aí do Pablo Picasso. Depois fala, né, um pouquinho sobre o Pablo Picasso, que ele foi um pintor, escultor, desenhista, gravador, ceramista, né, um monte de coisa, muito inteligente ele. A arte dele passou por diversas transformações, então isso foi um que sempre buscou coisas diferentes. Mas teve uma obra dele que a gente até fez um trabalho muito bacana, né, a gente analisou essa obra todinha junto com vocês. Depois vocês fizeram uma atividade que foi de um quebra-cabeça, né? De relacionar as informações às partes da obra. Quem é que lembra essa obra que a gente explorou do Pablo Picasso? O nome da obra? Oi? Quem é que se lembra? Qual foi a obra do Pablo Picasso que marcou a sua carreira, que acho que assim, deu o tchan na sua carreira?
e que a gente fez toda uma análise dessa obra, que ele trouxe como tema o bombardeio a uma cidade durante a Guerra Civil da Espanha, e que mostra a reação dele, né, sofrido pela população. Não se lembra o nome dele? Guernica? Isso, Guernica, isso aí. Então, Guernica foi uma das obras, assim, se não foi uma, é a maior, né? Foi a obra que marcou muito a carreira do Pablo Picasso. A gente trabalhou essa obra, gente. Então, se vocês já esqueceram, tá? Sugiro retomar. Então, nessa obra Guernica, para quem não lembra, ó, vou até mostrar aqui no meu livro, ó, bem de perto. A gente fez uma análise, né, dessa obra toda, a gente fragmentou as partes dela para a gente compreender o que que o artista estava querendo, né, nos comunicar, o que que ele estava querendo manifestar com essa obra. E olha como que a gente pode observar as características do cubismo aqui nessa obra. É, a gente consegue ver todas as imagens dentro de um plano, né, tudo de uma vez só. Uma característica, geometrização, né, as formas se misturadas aqui, e a outra característica, a questão da fragmentação das partes que são fragmentadas, elas não estão inteiras, mas elas compõem-se, a gente consegue compreender o que que o artista quis com essa obra. Então, essa obra, o tema foi Bombardeio à Cidade de Guernica, ocorrido desde o período de 1937, durante a Guerra Civil Espanhola. E a arte mostra essa reação do Picasso, né, ao grande massacre sofrido pela população, ao grande sofrimento, né, essa dor coletiva. Então, aqui a gente, cada trecho traz, né, o cavalo em agonia, a mãe que carrega a criança morta, a figura mutilada, né, do guerreiro segurando uma espada quebrada, lâmpada elétrica, né, na parte de cima aqui, tipo olho, envolvida com algo que lembra o sol, né, sugere aí o olho de Deus, o homem de braços levantados, a boca, né, de boca aberta, diante do desespero, né, aqui no canto direito. O touro, né, que é a figura representada aí pela resistência do povo espanhol mediante toda essa brutalidade sofrida. Então, a obra, assim, ela é muito, né, faz toda essa observação. Então, dá uma retomada aqui, foi enviado slides também sobre essa análise da obra de Guernica, tá bom? Depois, a gente foi para a página 14, onde a gente trabalhou a música na modernidade. E aí a gente falou de dois artistas, né, importantes da música na modernidade, que foi o John Kay e o Igor Stravinsky, tá? O John Kay, ele traz aí um diferencial porque ele buscava fazer a música dele, os objetos, né, que iam compor as músicas, utilizando diferentes objetos do dia a dia que a gente às vezes não dá importância. A gente acha que não dá para fazer música. Então, ele gostava muito de usar moedas, a gente pode até observar nessa figura, né, alguns pregos, né, parafusos. E com esses objetos, né, ele inventou um piano que possibilitava extrair efeitos, diferentes sons, por meio desses objetos que ele ia introduzindo aí no meio das cordas. Então, ele foi um compositor bem importante para esse novo jeito de fazer música aí no período da Idade Moderna. Já o Igor Stravinsky, ele também foi um compositor muito importante, né? Ele revolucionou aí o ambiente musical da época, porque ele fragmentava os ritmos, né? Vinha uma música, pam, aí depois, pam, e aí ele ia fragmentando esses sons. Né? Da mesma forma como Picasso fez nas suas obras, né? Como a gente pode observar lá, principalmente em Guernica. É, uma das composições importantes do Stravinsky que a gente chegou a ver, tá? Foi o Pássaro de Fogo, que estava lá na obra, né? Está na obra de animação Fantasia 2000, que a Tiozana até passou um trecho
da animação para a gente ouvir a música do Stravinsky. Olha que informação importante. Então, Pássaro de Fogo ficou conhecido mundialmente, tá? Principalmente tão famosa que foi inserida aí na animação Fantasia 2000 da Disney, onde os sons estão associados às imagens fantásticas. Então, a partir do movimento lá das cenas, né, o som ia acompanhando aquela intensidade toda. O Stravinsky também estreou a obra Sagração da Primavera. A gente também chegou a ver o trecho, né, desse ritmo, onde narra a história de uma jovem sacrificada em oferenda ao Deus da Primavera. Então, foi um cara muito importante para a música. E o último conteúdo que nós vimos na semana passada foi abstracionismo, né? Então, abstracionismo, ou também chamado de arte abstrata, é uma tendência das artes visuais, né? Da pintura, da escultura, onde do desenho, onde se predomina o quê? Formas, linhas, cores, texturas. A principal característica da arte abstrata é a ausência da relação com a realidade. É a não representação de figuras e temas. Então, na arte abstrata, o nome mesmo já diz, abstrato, subjetivo. A gente não consegue entender que figura é que o artista desenhou aqui. Vamos supor, eu sou uma artista, eu quero desenhar uma flor. Só que a minha flor, ela é tão subjetiva que quem olha não consegue perceber a figura flor aqui misturada na minha obra. Por isso que chama arte abstrata, né? A gente não consegue ver a representação da figura. Vocês estão entendendo o conceito de arte abstrata? Então, abstrato é subjetivo. O artista, ele pensa em algo, desenha, só que para nós, enquanto observadores, a gente não consegue ver essa representação na íntegra, né, dessa flor, dessa casa, desse movimento. E aí ele se utiliza muito de formas, de linhas, de cores, de texturas diferentes. Então, a arte abstrata, ela pode ser dividida em lírica, arte abstrata, abstracionismo lírico ou abstracionismo geométrico. O lírico é essa subjetividade mesmo. Né? Linhas, pontos meio que misturados, muita utilização de cores, são mais a mistura mesmo, né? Já o geométrico, a gente tem como característica a utilização das formas geométricas. E um dos artistas que utilizavam dessa técnica do uso da geometria, né, é o Mondrian, que a gente também trabalhou na aula passada, ficou uma atividade para vocês fazerem e me mandar hoje, né? Que tornou-se aí um dos grandes artistas representativos dessa arte abstrata, né? Dessa ausência de representação de figuras, mas que se utiliza bastante as cores, as formas. No caso, Mondrian, ele utilizava muitas figuras retangulares, as cores neutras, né? Amarelo, vermelho, branco. Né, os diversos tons aqui de azul, utilizava muitas linhas, né, na reta, na diagonal, na horizontal, na vertical. Então, a obra do Mondrian teve assim, uma influência muito grande, não só na pintura, mas também na arte, na propaganda, nas artes decorativas, na arte industrial, né, nas atividades industriais também. Ok? Então, pessoal, isso, tá? Essa retomada aqui é até a página 17, onde a gente vai estar trabalhando a nossa avaliação de amanhã. Sugiro vocês retomarem uma leitura, porque eu vi que vocês estão muito silenciosos, né? Então, não sei se vocês estão com muita dúvida ou pouca dúvida, mas fica a dica de retomar e amanhã vai dar tudo certo, tá bom? Sei que vocês são fera e vão fazer uma boa atividade avaliativa. Ok? Finaliza aqui. Um beijo. Fiquem com Deus. Tá com sono, né, Eduarda? Tá certo. Tchau. Tá bom. Tchau, tchau, gente. Vinícius, quero te ver mais aqui, tá bom? Tchau. Mais sempre estão aqui, Matheus, Bia.
João, Pedro, Ana, Luna. Luna sempre está por aqui, né? Pedro Viçosa, Grise, tá bom? Ana Beatriz. Um beijo, gente. Fiquem com Deus e até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, Eduarda. Tchau. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus.